toda a informação é sempre muito bem-vinda, né? Todo processo de educação e tudo, né? Sim. Bom, vamos começar? Então, vamos lá. Boa noite a todos. O meu nome é Josi, eu sou coordenadora, quer dizer, consultora do programa Empoderando os Pais para o Sucesso dos Seus Filhos na Língua Portuguesa. Também tenho um background em psicologia e em tradução, então por isso acabou que eu assumi essa consultoria, né? O Empoderando os Pais para o Sucesso dos Seus Filhos é um programa que é uma iniciativa da Nova University com o PIRC e o departamento ISOL, né, das escolas de Broward. O objetivo desse programa é justamente dar um apoio para os pais em assuntos relacionados à saúde mental, à saúde emocional ou à saúde física, para que os pais possam aprender, muitas vezes, uma melhor maneira de lidar com seus filhos. Não que eles não saibam lidar, mas assuntos novos ou então dúvidas que eles tenham. Então, o nosso objetivo é ser um suporte para os pais realmente, para que eles possam ser um suporte para os filhos. E os filhos possam ser bem-sucedidos na vida, na escola, nesse processo de desenvolvimento, né, que é a infância e a adolescência. Então, nós temos a Roberta e a Liana, psicoterapeutas que são as pessoas encarregadas, né, de fazerem a palestra. A Roberta, ela é psicóloga pela PUC do Rio de Janeiro, especialista em teoria psicanalítica pelo IBMR, psicanalista formada pelo IPA, International Psychoanalytic Association. Ela é mestre em terapia de casal pela Nova. Ela é fundadora do grupo Ninho, que é um trabalho com gestantes, puérperas e pais de todas as idades. Também fundadora do Families Connecting, que são reuniões voltadas à comunidade de Weston sobre temas de saúde emocional para pais e adolescentes. Ela também faz atendimento infantil, adolescente, adulto, casal e família, e é especialista na relação pais e filhos. Ainda bem que elas me ajudaram com o slide. Agora a gente vai para a Liana. A Liana, ela é psicóloga pela FMU São Paulo, especialista em terapia de família e casal pela PUC, mestre em terapia de família e casal pela Nova. Ela é membro do painel da USP de Gêmeos, cofundadora juntamente com a Roberta do Connecting, que é um programa voltado à comunidade de Weston, sobre saúde mental e emocional para pais e adolescentes. Também faz atendimento infantil, adolescente, de casal. É especializada em ansiedade, ADHD, transições de vida, terapia relacional e gêmeos ou múltiplos. Vocês podem ver uma ampla experiência delas, né? Eu passo a palavra a você, Roberta e a Liana, para que vocês possam conduzir a sessão de hoje. Ah, e só mais uma coisa, eu gostaria de informar que a interação de hoje, ela não constitui um vínculo terapêutico, tá? Para que vocês sejam cientes de que tudo que for discutido hoje durante o nosso tempo é somente para fins educacionais e informativos, e a participação no programa, ela é voluntária. Se alguém aqui tiver algum interesse depois de ter maiores informações, pode entrar em contato com a Rachel, que é a coordenadora do PIRC, ou então falar até mesmo com a Roberta e a Liana, que são pessoas que também oferecem serviços à comunidade. Mas o vínculo da gente aqui seria educacional e informativo. Obrigada. Bom, então vamos começar falando sobre autoestima. E vamos lá, vamos começar no básico, né, na definição. Então, autoestima é um conjunto de sentimentos e pensamentos do indivíduo sobre seu próprio valor, competência e adequação.
que se reflete em uma atitude positiva ou negativa com relação a si mesmo. Então, é a maneira como você se percebe e diz respeito a quanto você gosta de você mesmo e se valoriza. Então, vamos começar bem do iniciozinho, né? Quando um casal ou um adulto pensa em ter filhos, eles já imaginam e fazem planos sobre como eles vão ser, como os filhos vão ser, do que eles vão gostar, do tipo de personalidade, né, e etc. E esses planos e fantasias são super importantes, porque já são um investimento afetivo naquele serzinho que ainda, às vezes, nem foi concebido ou que ainda nem nasceu. Aí o bebê nasce. E acontece que nem naquele meme, né, que a gente vê muito aí, expectativa versus realidade. Os filhos nunca saem exatamente como a gente imagina, né? Isso para o bom e para o ruim, claro. O Donald Winnicott, que é um pediatra e psicanalista inglês que mudou a maneira como a gente entende o desenvolvimento subjetivo nesses primórdios, né, na relação mãe-bebê, apontou para a importância do olhar da mãe, e aqui eu vou expandir para o cuidador, como um espelho que influencia diretamente essa criação de identidade. Então, vamos imaginar que aquele olhar, sabe aquele olhar apaixonado que com certeza todos aqui já sentiram em algum momento? Agora se imagina do lado de quem está recebendo, né? Quando você recebe esse olhar apaixonado e pensa como a pessoa se sente importante, única, amada. Só que nem todas as crianças conseguem passar pela experiência de se verem refletidas dessa maneira. Algumas vão ser refletidas como se fosse um espelho comum, né? Só a imagem ali, sem nada, sem nada adicionado a isso, só um reflexo, porque não, enfim, às vezes o cuidador não está disponível para isso. E tem outras que nem conseguem muito se ver refletida no olhar de ninguém, né? E aqui existe zero julgamento de valor, porque eu sei que, principalmente a maternidade, mais até do que para os pais, tem uma idealização cultural e real que atrapalha muito nesse processo de tornar-se pais. Mas vamos seguir. Então, o que acontece quando os pais percebem que os filhos não são como eles imaginavam? Alguns adaptam aos poucos as suas expectativas para incluir quem os filhos são de fato, né? Outros se mantêm presos nessa imagem idealizada, acreditando que com o tempo eles vão conseguir moldar ou formatar os filhos para serem o que eles, pais, gostariam que fossem. Isso afasta, né, e dificulta muito a relação entre ambos. E é claro que na adolescência é onde isso fica muito mais acirrado. E existem também aqueles que ficam tão assombrados por fantasmas, né, ou do passado ou de outros membros da família, que eles não conseguem nem enxergar quem os filhos são. Então, assim, tem uma característica ou faz alguma coisa parecida com aquela ovelha negra da família. E aí é como se então aquela pessoa, aquele filho, fosse se tornar aquela ovelha negra da família conhecida, né? E aí só existe aquele caminho, né? Não existe nenhuma outra opção a não ser se tornar igual àquela pessoa. E o que isso tem a ver com autoestima? Tudo. Até porque fomos filhos antes de sermos pais, e a gente sabe o quanto pesa esse olhar de pai e de mãe, né? Então, vamos falar o que é considerado. Pode passar, Liana. O que é considerado uma autoestima positiva e uma baixa autoestima. Na autoestima positiva, você se valoriza, você sabe que é digno de ser amado, você conhece seus pontos fortes e talentos e alegra-se com eles, e você está feliz consigo mesmo a maior parte do tempo. Quando você tem uma baixa autoestima, você não confia em suas opiniões e ideias, você considera que todo mundo é melhor que você não consegue receber elogios ou feedback positivo, e você tem medo de sair da sua zona de conforto e tentar coisas novas. A Brené Brown, que é uma pesquisadora americana, ela é assistente social, e ela passou mais de 20 anos estudando o tema da vergonha. E nessa pesquisa, ela chegou à conclusão que a vergonha está ligada
ao medo de falta de conexão, que poderia ser traduzido mais ou menos com o pensamento: eu não sou bom o suficiente e eu não vou ser aceito. Daí ela quis entender o que que diferenciava as pessoas que se sentiam tendo valor, daqueles que não se sentiam tendo valor, né? A questão da autoestima positiva ou da baixa autoestima. E valor aqui está atrelado a se sentir amado e pertencente. E a conclusão que ela chegou, depois de, sei lá, centenas e centenas de relatos, é que as pessoas que se sentiam tendo valor acreditavam que elas mereciam ser amadas e que elas mereciam pertencer. É isso, assim, parece muito simples, né? Assim, é o fato de você se sentir merecedora daquilo. Mas não é nada simples, porque isso significa ter coragem de ser imperfeito. Então, são pessoas que estão dispostas a abrir mão de quem elas deveriam ser para ser quem elas são. E para isso tem que existir uma segurança interna de que elas não vão deixar de ser amadas ou admiradas só por serem quem elas são. Pode passar. Então, vamos falar sobre imagem corporal, né? Ela é baseada nas suas. Bom, antes de começar a falar sobre isso, vamos falar um pouquinho sobre autoimagem. A sua autoimagem é muito mais do que o seu reflexo no espelho. Eu arriscaria dizer que, por vezes, essa imagem no espelho chega a ser quase que irrelevante, porque a sua autoimagem é muito mais poderosa. Então, essa autoimagem, ela é composta por três elementos: a maneira como você se vê, a maneira como você acha que os outros te veem e a maneira como você gostaria de ser. Isso, obviamente, se mistura com a imagem corporal, até porque a sociedade, de uma maneira geral, atribui significados bem diferentes a cada tipo de corpo, né? Então, bom, a imagem corporal é baseada em suas expectativas sobre como seu corpo deveria ser, e aí imagem corporal positiva, pensamento positivo sobre sua aparência, imagem corporal negativa, pensamento negativo sobre sua aparência. E aí a gente queria fazer um quizzinho com vocês. Vocês estão vendo aí que cada imagem tem um número, né? Assim, cada foto tem um número. E a gente vai fazer umas perguntas e queria que vocês respondessem no chat. Deixa eu ver quantas pessoas tem. Não sei. Responder no chat. Para a gente, o que que vocês acham, tá? De cada pergunta. Então, a primeira pergunta é a seguinte: quem vocês diriam ser o mais bem-sucedido de todos essas fotos? Tá. Eu acho que Três. pode ser uma questão tão pessoal, né? Assim, quem se sente bem-sucedido, na verdade. É para imaginar mesmo, usar a imaginação aqui, né? A maioria tá no um. Seis. Teve uma pessoa que também colocou três. Tá ótimo. Então vamos para pergunta número 2. Quem deve ser o mais feliz? Mais feliz, tá mais diversificado, né? Engraçado. Tá. Tá empatado 6 e o 3, na verdade, né? Tá. Quem vocês acham que tem mais amigos?
3 e o 5, né? Estão empatados, é isso? Ninguém mais quer arriscar, gente? Estão com medo? Medo de arriscar. Tá ótimo. Quem vocês acham que é o mais inteligente? Uau, um tá ganhando, hein? Acho que aquele óculos dela também. O óculos da Silvia. Mas o 5 também tá com óculos. É. Tô bem com o chat em cima do 5, nem tinha visto. E quem vocês acham, por fim, né? Quem vocês acham que é o mais engraçado? Dois, cinco. Bom, na verdade a gente não faz ideia, né, de nenhuma dessas perguntas, a gente não faz ideia da vida dessas pessoas, né? Mas por que que a gente achou interessante fazer isso? É porque acho que fica muito claro quanto a gente tem ideias pré-concebidas, né, assim, socialmente construídas, óbvio. Como se parece uma pessoa bem-sucedida, né? Como se parece uma pessoa feliz? O pobre coitado do 4 não pareceu nada, né? Esse tá ali. Acho que ninguém respondeu 4 para absolutamente nada. Talvez se a gente tivesse perguntado quem era mais forte, né? Talvez alguém tivesse respondido isso. Mas enfim, mas isso permeia aí, então, as imagens e as ideias que a gente tem de cada pessoa, e é claro que isso também é passado para os nossos filhos, né? Então, se a gente quer que nosso filho seja bem-sucedido, a gente tem uma imagem na cabeça do que é isso, o que é esse ser bem-sucedido. E se não tiver parecendo com essa imagem que a gente tem na cabeça, para a gente é como se então ele não fosse bem-sucedido ou não fosse conseguir ser bem-sucedido, né? E por aí vai. Bom, vamos passar. Então, o que seria uma imagem corporal saudável? Você aceita a sua aparência sem tentar mudar o seu corpo. Você não se rende à mentalidade do corpo perfeito. Você se sente confortável em seu corpo. Você sabe que o valor de uma pessoa não está ligado à sua aparência física. E uma imagem corporal não saudável é quando você acha que a sua aparência determina quem você é, você está constantemente comparando a sua aparência com a dos outros, você tem uma mentalidade distorcida em relação ao seu corpo, você acha que somente as outras pessoas são atraentes e você é um fracasso, e você se sente estranho em seu próprio corpo, né? Poderia ser alguma coisa parecida com isso. Então, vamos falar sobre os fatores que afetam tanto a imagem corporal quanto a autoestima, que são os fatores pessoais, família e amigos e fatores sociais. Vamos começar pelos fatores pessoais. Então, assim, eu vou fazer uma observação aqui, só para vocês não acharem que eu sou muito doida, porque eu vou discordar do slide. Mas não é a gente que faz os slides, então a gente recebe o slide pronto. Então, né, assim, eu vou respeitosamente discordar dele, porque quando ele diz que a idade, que a percepção corporal começa no final da infância e no início da adolescência, eu discordo, eu acho que ela começa muito antes disso, né? Seja.
da criança pequena, né? Normalmente meninos, né? Falam assim, ah, eu sou maior do que ele, ou eu sou menor do que ele, ou eu sou mais forte, ou eu pulo mais alto, ou eu... Isso já é uma percepção corporal, né? Então, acho que tem isso, né? A idade é alguma coisa que é um fator pessoal. Tem a puberdade, onde o corpo da criança muda, e essa é uma fase bem complicada, porque o adolescente ele fica desengonçado, né? Ele passa por uma fase desengonçada ali de corpo, sem saber muito. Cresce uma coisa mais rápido do que a outra, e aí tem um período aí de desconforto com o corpo normalmente. Tem gênero, as meninas são mais propensas a ter uma imagem corporal negativa, mas cada vez mais os meninos têm enfrentado o mesmo problema. E eu acho que, na verdade, os meninos têm mais dificuldade de expressar, né, a insegurança, tem mais dificuldade de expressar o desconforto com ele mesmo. Então, não acho nem que seja alguma coisa tão atrelada. Meninos sofrem menos com isso do que meninas, mas eu acho que eles não se expressam tanto. E, claro, também tem uma exigência social diferente no feminino do que no masculino. Mas é claro que isso não é novidade, né? Assim, no mundo do balé, por exemplo, isso já é super antigo. Você tem que ter um corpo XYZ, você tem que, né, ter todas as características. E hoje a gente também fica mais exposto a como acontece em outras famílias, que antes a gente só tinha acesso a, sei lá, meia dúzia de casa de amigos que a gente frequentava, e hoje você tem, óbvio, as mídias sociais, mas você tem os reality shows, né? Que aí você consegue ver aquele Dance Moms, que, assim, enfim, são maneiras de lidar com o corpo e uma exigência do corpo bem complicadas. E as medidas do corpo de crianças acima do peso ou que têm a impressão de estarem acima do peso são mais propensas a terem uma percepção negativa do seu corpo e é a razão número um para bullying nas escolas. Então, vamos passar para famílias e amigos. Como eu já falei no início da apresentação, a família tem uma enorme influência na autoestima dos filhos, né? Isso também vale para a imagem corporal. Então, a maneira como os pais lidam com o próprio corpo e os comentários feitos sobre as pessoas que estão à sua volta e os valores atribuídos aos diferentes tipos de corpos e, né, aquilo que a gente estava falando ali das imagens. Tudo isso fica registrado ali no HD dos filhos como mensagens, né? Então, acaba que pode ser traduzido mais ou menos assim: ah, então se eu não tiver muito músculo, né? Se eu não for musculoso, eu sou fraco. Ou se eu for gordo, eu não tenho força de vontade. Se eu for magro, eu vou ser feliz, né? Ou se eu for muito magro, eu não sou saudável. E aí eu fico pensando nas avós, normalmente, né, que ficam, não, essa criança está muito magra, tem que comer, né, para ser saudável, enfim. E por trás tem o um impacto, né? Se eu não tiver aparência XYZ, eu não vou ser admirado, eu não vou ser amado, eu não vou ter valor. Então, assim, zombar da aparência dos outros pode levar os adolescentes a desenvolverem uma imagem corporal negativa, né? A percepção dos pais sobre o próprio corpo e as preocupações com o peso podem ter um efeito negativo nas meninas, mas não só nas meninas, acho que nos meninos também. Enfim, mas podemos passar para o próximo. E aí tem os fatores sociais. Então, de novo, eu vou expandir um pouquinho no que veio do slide, né? Porque ele aparece aqui, relação entre aparência e humor. Quando eu estou com boa aparência, me sinto bem. Quando a minha aparência não é boa, me sinto mal. E eu fico pensando o que que veio primeiro, o ovo ou a galinha, né? Assim, quando eu estou com uma boa aparência, eu me sinto bem. E quando a minha aparência me incomoda, eu me sinto mal. Ou quando me sinto bem, fico em paz com a minha aparência. E quando me sinto mal, me incomodo com ela, né? Assim, para a gente pensar um pouquinho. Acho que faz mais sentido, né?
Faz, é. Bom, eu acho que faz um pouco mais de sentido. Não, absolutamente. E aí fala aqui dos meninos, né, que têm essa maior dificuldade em compartilhar os sentimentos, eles são mais encorajados a se vangloriar, né, do que as meninas, e eles são ensinados a internalizar os aspectos positivos mais do que as meninas. Mas eu fiquei pensando, né, assim, vocês já se deram conta de que importa menos o peso que você está, ou o corpo que você está naquele momento, e talvez mais se aquilo tá, por exemplo, se você pesa 70 quilos, e aí você começa a fazer uma dieta, e aí você consegue chegar nos 65. Provavelmente você vai estar super feliz com os 65, se sentindo mais bonita, né? Se sentindo melhor e tal. Se a gente pensar no contrário, né? Assim, vamos dizer então que você conseguiu emagrecer, você chegou nos 60. Você ficou um tempo nos 60 e aí, de repente, você começou a engordar de novo e você voltou para os 65. Muito provavelmente você vai se sentir péssima com os 75, porque agora você está engordando, né? Então, assim, muito menos relacionada a como você está naquele momento e muito mais se aquilo está vindo de um ganho ou de uma perda de peso, né? E a busca pelo corpo perfeito, ela tem uma relação direta com o se sentir aceito, né? O valorizado, o apreciado. Porque a gente viu lá, né? Quem é visto como bem-sucedido, como tendo mais amigos, não eram os gordinhos das fotos, né? Eram os mais magros. Inclusive, se você fizer uma busca, eu fui fazer a busca no Google, né? De pessoas bem-sucedidas, fotos, né? Imagens de pessoas bem-sucedidas, não tem uma foto de alguém gordo. Não tem, bom, também não tem uma foto de negro, não tem uma foto de asiático, enfim, mas é um padrão muito, né, fechado, assim, do que significa uma imagem do bem-sucedido. Bom, então podemos passar para esses fatores sociais dois, né? Então, a indústria da moda, né, e da beleza. Sem som, Brasil? Não entendi. Não está com som para vocês? Vocês estão ouvindo? Sim? Estamos ouvindo. Estamos ouvindo, Tá. sim. Estamos ouvindo, Ah, sim. então tá. Tá ótimo. Bem, tinha o volume Mas da. deve ser alguma coisa do computador dela. Tá ótimo. Bom, então é claro que a indústria da moda, ela dita, né, muito do que é então esse corpo, que as pessoas querem alcançar, né, como é que é isso. E como a gente vai ver no vídeo agora, é claro que isso também muda. Não só através dos anos, né? Então, de acordo com cada época, isso muda, mas muda de cultura para cultura também, né? Então, o que numa cultura é visto como lindo, na outra pode não ser, né? Então, vai depender muito. A gente vai passar aqui o vídeo para vocês verem. Acho até que está sem som, mas não é alguma coisa que faça muita diferença, não, porque é só uma musiquinha. Então você vê, né? Já foi de mais cheinha para mais magra. E aí é com mais peito, com menos peito, né? Com mais curva, com menos curva.
Até com mais maquiagem, com menos maquiagem. E é claro que isso tem uma influência direta, principalmente nos adolescentes, né? Nos adolescentes, de como, do que é percebido como bonito, do que é percebido como desejável. Fanny? Fanny? Vanessa, acho que você está com. Bom. E aí, a gente tem. Não, pode voltar. Ah, volto, tá. Pode voltar. Isso. É, e aí tem a questão da mídia também, né? Que óbvio tem um super impacto, tanto as mídias sociais quanto a TV, a internet, o videogame, que aqui diz que podem afetar, né? Eu seria um pouco mais categórica no de dizer afeta, certamente afeta a maneira como os jovens percebem a si mesmos e aos outros, né? Então, quando a gente pensa, pode passar, no próximo slide a gente vai ver os super-heróis, né? Então, imagina que a gente, né, que quem tem criança sabe, principalmente menino, mas as meninas, né, que também estão aí, ou Barbie ou qualquer outra coisa, o quanto isso fica muito forte em cima do corpo, né? Assim, então, ser forte significa ser musculoso. Então, se eu quero ser forte, significa que eu tenho que ter esse corpo cheio de músculos, senão eu provavelmente não vou ser visto como forte. E aí, acho que tem agora, né? Acho que porque as pessoas hoje têm mais consciência do efeito negativo que isso tem, e é claro que de uns anos para cá, as alterações nas imagens, né, acabam fazendo com que isso fique muito mais complicado. Alteração de imagem no, na, né, de foto, que eu digo, faz isso tudo ficar muito mais complicado. Tem agora um outro movimento, tentando trazer o natural, né? O que que é o corpo natural, que não é o corpo perfeito, que é o corpo que tem celulite, que tem gordura, que cada um tem um corpo diferente, que nem todo mundo vai ter o mesmo corpo. Então, a Dove, tem esse movimento e vários artistas que falam, né, do sem maquiagem, né, para ver como é que é a pessoa de verdade. E aí a gente está falando do corpo, né, mas a gente não fica só restrito a isso, porque eu acho que também tem muito a ver com idade, né? E aí, é claro, saindo um pouco dos adolescentes, mas a idade é um fator bem importante na nossa sociedade, né? Imagino que todo mundo aqui tenha ouvido falar do caso da Patrícia Linhares, lá da estudante de medicina, né? Que zombaram dela por estar fazendo medicina aos 44 anos, né? Para a gente, 44 anos, né? Não, não é velha, vamos combinar, mas que para as meninas de 20 e poucos era. Né? E o quanto isso foi motivo de deboche, né? Ou então quando as mulheres passam a assumir os cabelos brancos, também tem o vídeo da Astrid Fontanelli falando do cabelo branco e como é que foi quando ela começou, parou de pintar o cabelo, e aí que a mídia veio perguntar para ela como é que foi dela assumir os cabelos brancos, ela falou, nunca vi ninguém fazendo reportagem disso com homem, né? O homem tem é grisalho e tá tudo bem, né? Por que que eu tenho que dizer como é que foi minha transição? Enfim. Então a gente fala aí sobre a mídia, né? E aí eu vou pegar emprestado aquele conceito do Winnicott, do olhar do ambiente como espelho, que ajuda a constituir a identidade, e a gente imagina isso com a mídia ou com as redes sociais, né? Então a gente está sempre se vendo através dessa imagem distorcida, que às vezes é ultra idealizada, né? A pessoa às vezes estoura na internet, tem não sei quantos views, não sei quantos likes, ainda assim é distorcida, né? E às vezes ela é super destrutiva e faz muito mal.
E aí eu fiquei lembrando daquelas casas de espelho que existem, existiam nos parques de diversões, que cada espelho deixava a gente de um jeito. E se a gente passa a maior parte do tempo fora dessas casas de espelho, a gente sabe que aquelas imagens são distorcidas. Mas se a gente passar a maior parte do nosso tempo ali dentro, a gente começa a perder de vista de que aquilo é uma distorção e a gente vai achar que aquilo de fato reflete quem a gente é, né? Que é o que tem acontecido com as mídias sociais e com os adolescentes. Então, vou passar para a Liana para a gente pensar em como minimizar esses problemas. Boa noite a todos. E eu vou pedir um favor para vocês. A gente vai começar com uma atividade. E há dois favores, na verdade. Um é primeiro pegar um papel, uma caneta. Se vocês não tiverem, fácil aí, pode então colocar um notes no computador ou, enfim, como vocês acharem mais fácil. E o outro favor que eu vou pedir para vocês é acionarem aí o vídeo de vocês, porque a gente vai fazer uma atividade chamada atividade do espelho. Então precisa, a não ser que você tenha um espelho aí do seu lado, fácil. Então, quem puder abrir o vídeo para a gente fazer essa atividade. Todos prontos? Quem não quiser abrir o vídeo e tiver espelho, ou senão a gente vai assim mesmo, não tem problema. Como vocês se sentirem mais confortáveis. Bom, então vamos lá. A atividade é o seguinte, que eu vou pedir para vocês fazer uma pergunta, né? Olhar para vocês mesmos, né? Essa imagem que reflete vocês, né? E perguntar, se vocês pudessem mudar alguma coisa no seu corpo, o que vocês mudariam? Tem gente aí dando risada. O que vocês mudariam? E o que vocês não mudariam? Agora, assim, não se preocupem o que vocês vão escrever, ninguém vai ler, é para vocês, tá? Não precisa colocar no chat, a não ser que você queira, tá? Mas isso é para vocês. Vou dar uns minutinhos aí para pensar. Pronto? Será que deu tempo para o pessoal responder? Sim? Para mim, sim. Ok, ótimo. Muito bem. Agora, sim, eu não quero saber o que vocês responderam, mas eu queria saber como foi responder essas questões, né? Foi mais fácil responder, por exemplo, o que vocês gostariam de mudar ou o que vocês não gostariam de mudar? Se vocês quiserem colocar no chat ou falar. Certamente o que eu gostaria de mudar. Uhum. O que gostaria é mais fácil, né? Gostaria de mudar é mais fácil, né? Vem rapidinho na cabeça, né? Até porque vocês me pegaram numa semana de crise aqui. Sério? É, porque sempre que você olha no espelho, você vê o que você não gosta, né? A gente gosta, a gente nunca repara. Estão colocando aqui no chat, aqui, mais cabelo. Sim. Tá. E agora uma pergunta. E o que vocês colocaram como algo que vocês querem mudar, né? Vocês acham que essa resposta foi influenciada pelo quê? Vocês acham que foi pela pressão social? Ou da família, ou dos amigos, da mídia. De onde vem essa insatisfação? Assim, você consegue perceber isso? Alguém comentou alguma vez isso com você? Ou algo que... Não, é meu. Aqui. Pressão mudaria social. Quase tudo. Alguém falou que mudaria quase tudo. Desculpa. Eu mudaria por pressão social, porque é algo que me acompanha desde pequena. Então... Tá. Uhum. Tá? Não, que bom que tem essa consciência, né? Tá. Bacana. Agora, por último, a última pergunta que eu quero saber é como vocês acham que essas características, né, que vocês gostariam de mudar afetam vocês?
Vocês acham que afetam de alguma forma? E se sim, como que vocês acham que afeta? Peraí que tem um chat aqui também, o pessoal respondendo. É, não, tem gente falando, mudaria quase tudo, a vida sendo chamada de baixinho careca, nunca me gostei. Ok. E vocês acham que afeta de alguma forma, assim, no relacionamento, na vida profissional, na sua autoestima? Atualmente não, mas no passado já. Hoje em dia não, tá, obrigado. Afeta muito. Opa. Ok. Ok, obrigada, obrigada, pessoal, pela participação e por compartilhar. Tem mais alguém aqui? Vida pessoal. Tá. Ok, gente, obrigada. Então, vamos lá, né? Primeiro, eu gostaria de fazer uma revisão um pouquinho do que foi falado, né? Para conectar com o que eu vou falar adiante, né? Aliás, deixa eu voltar aqui um pouquinho. Qual a diferença entre a autoimagem e a autoestima? Né? Então, assim, a autoimagem é como você se vê. E a autoestima é o valor que você se dá, o quanto você gosta. É uma avaliação, né, que a gente dá para a gente mesmo. Então, se trata de valor e de avaliação. Então, vamos pensar assim, nós vivemos num mundo bem capitalista, né? E nesse mundo capitalista, nós estamos o tempo todo o quê? Avaliando o valor de algo. Então, por exemplo, seja de um imóvel, de um carro, de uma propriedade, né? Tem até um termo que usam no mercado, chama valuation. Né? Então, assim, o ponto onde o mercado, onde a propriedade está, a época, né? Um carro, por exemplo, quantos anos tem, pode perder o seu valor ou aumentar, né? Dependendo se for muito antigo. Né? Então, assim, tudo tem essas questões. Né? Mas, muito bem, e como que a gente faz para avaliar nós mesmos? Né? Então, como a Roberta muito bem explicou, tem uma série de fatores aí que influencia nessa avaliação, né? Como questões sociais, a mídia, a família, cultura e tudo mais. Né? E a forma como a gente se vê influencia na forma como a gente se dá valor e vice-versa. Então, se a gente for pensar, na verdade, a autoimagem, ela não é um raio-x, né? Preto no branco. Né? Ela é, na verdade, um reflexo de todas as mensagens que você recebeu ao longo da sua vida, né? E como você se relacionou com essas mensagens. Mensagens que são atreladas a significados. Né? Então, essa forma que você se vê pode estar muito bem distorcida. Né? Então, assim, pode ser que você seja de um jeito, mas você se vê de outro jeito completamente diferente. Né? Um exemplo disso é uma distorção de imagem ligada ao corpo. Né? Uma pessoa extremamente magra, mas ao olhar no espelho, ela se vê extremamente gorda. Né? E podemos ter outros exemplos, não só atrelado à imagem corporal. Né? Podemos ter em relação ao trabalho, né? Em relação à vida afetiva, ao relacionamento. Né? Então, assim, um pensamento, por exemplo, posso ter um pensamento totalmente distorcido da realidade. Né? Uma pessoa não falou comigo, eu já penso, a pessoa não gosta de mim, fiz alguma coisa errada com ela, e de repente não, ela só não te viu. Né? Muito bem, e por que é tão importante a gente falar sobre isso? Né? Porque, como vimos, a imagem corporal e a autoestima pode afetar o pensar e o agir de uma pessoa, né? Influencia na forma como a pessoa se relaciona com tudo à sua volta e principalmente consigo mesma. Né? E a imagem corporal negativa e a autoestima estão associadas a várias outras questões. Né? Então, assim, geralmente vem sozinho. Né? Então, a questão de depressão, alimentação, distúrbios alimentares, automutilação, uso excessivo de substâncias. E a Brené Brown, que a Roberta comentou, ela cita em um dos vídeos dela e também nos livros, muito sobre emoções. Né? Então, assim, que ela fala que quando a gente tenta adormecer ou esconder algum sentimento que a gente considera negativo, né? Por exemplo, dor, algum desconforto, né? Esse movimento de esconder leva junto outras emoções que são positivas também, né? Como a felicidade, a satisfação, né? Assim, o contentamento. E quando a gente se vê numa posição de tristeza, de angústia, sem prazer, a gente tenta achar alguma solução fora de nós, né? Então, geralmente, né? Quando está tudo muito apagado.
E aí pode levar a bebida, a droga e etc. Né? E esse movimento acaba gerando um ciclo, né? Onde acaba se sentindo cada vez pior. Quer dizer, eu me sinto mal, eu me sinto triste, eu coloco essas, eu abafo, e aí isso faz ficar difícil, mais ainda eu ficar feliz, e aí eu vou procurar alguma coisa fora, e essa coisa fora, que seria a tal da solução, acaba me deixando mais pior, acaba me deixando pior do que eu já estava, né? Agora, se vocês responderam, né, aquelas perguntas, né, que eu fiz para vocês, que é mais fácil, né, o que é mais, bem mais fácil responder em relação a mudar o seu corpo, né, algo que você quer mudar no seu corpo, que eu queria falar assim para normalizar isso, né, que não se sintam tão mal, né, porque é muito comum, né, a imagem corporal afeta quase todos, né, em algum momento das nossas vidas, né, então assim, todos os dias a gente recebe muitas mensagens confusas, né, sobre o que deveríamos parecer, né, ou pensar sobre o nosso visual, né? Mas para algumas pessoas, a distorção da imagem corporal acaba acarretando num sintoma mais sério, né, que é um distúrbio alimentar. E os transtornos alimentares não são apenas relacionados à questão só da comida, né? Tem questões muito mais profundas. E elas costumam ser uma maneira, na verdade, de lidar com os problemas difíceis, né? O que é muito comum, por exemplo, que a gente ouve muito falar, assim, recuperar o senso de controle, né? Porque o que eu como, né? Eu vou ter o controle, pelo menos, do que eu como, né? Enfim, tem um monte aí que a gente pode fazer reflexão que está por trás desses distúrbios, né? Então, são doenças que afetam a autoestima, o alto valor, né? O senso de identidade de uma pessoa, né? Inclusive, na maioria das vezes, é um distúrbio que é difícil de detectar quando a pessoa tem um distúrbio alimentar, né? Então, pode até ser que, por exemplo, tenha alguém muito próximo de você que esteja experienciando isso e vocês não percebam, né? Por quê? Porque, geralmente, é uma questão que gera muita vergonha, né, e culpa. Então, as pessoas querem esconder isso. Então, por exemplo, no caso da compulsão alimentar, né, é muito comum as pessoas comerem escondidos. Então, assim, à noite vai lá na geladeira e ataca a geladeira no meio da noite, né? No caso da anorexia, por exemplo, as pessoas podem dar desculpas, que não quer comer, falar que já comeu na escola, falar que já comeu na casa de um amigo, né? Não está sentindo bem naquele dia. E a bulimia é a mesma coisa, né? A bulimia é quando a pessoa come e depois ela se arrepende e aí ela tenta compensar de alguma maneira, seja vomitando ou depois faz muito exercício, ou fica depois 2 dias sem comer, né? E eu acho que, assim, o que geralmente fica mais aparente é no caso da anorexia, né? Porque quando já está num estágio muito avançado, né? Onde a pessoa já está tão magra que aí as famílias se dão conta, né? E os distúrbios alimentares podem afetar, então, qualquer pessoa, né? De qualquer sexo, qualquer idade, origem, cultura, né? Só que existem algumas características que tornam uma pessoa mais propensa a desenvolver o distúrbio alimentar, que é a baixa autoestima, a imagem corporal, o perfeccionismo, né, dificuldades em lidar com estresse, falta de suporte social, uma predisposição genética ou alguma questão ligada à ansiedade e depressão. Embora muitas vezes mostra, né, assim, a mídia, né, mostra muitas imagens, né, como a Roberta comentou, né, daqueles do ideal, né, isso por si só também não é o que causa, tá, gente? Então, assim, tem várias questões por trás que pode causar e é uma soma de questões, né? Agora, vamos lá. O que a gente pode fazer, né, para ajudar os nossos filhos? Bom, mas antes de pensar o que falar ou fazer em relação ao filho, que vamos falar aqui, né, como sempre, né, Roberta, é assim, começar a mudança, ou pelo menos uma observação sobre nós mesmos, né, como pais. E que observação são essas? Eu vou convidar vocês a pensarem como vocês lidam com as suas próprias imperfeições, né, como vocês lidam com as suas expectativas, né, e ainda melhor, né, que expectativas geralmente você se coloca para si mesmo, né? Vamos pensar, por exemplo, no papel de mãe ou pai, né? Você se exige a ser uma mãe ou pai perfeito, né? E o que que você faz quando você erra? Né? Você pede desculpas ou fica se culpando, se martirizando, ou finge que não aconteceu nada, não foi com você?
ou assim, morre de vergonha de comentar com alguém, fez aquilo, né? Então, assim, vejam, não existe pai e mãe perfeitos, né? A gente erra o tempo todo, estamos todos errando, né? E tudo bem, né? Porque o que importa é que sim, estamos procurando nos evoluir, né? Eu acredito que todos que estão aqui estão nessa categoria, né? Porque estão aqui investindo tempo para estar aprendendo algo, né? E errar faz parte do processo, né? A gente não nasce pronto para ser pai nem para ser mãe, né? Aprendemos juntos com os nossos filhos, né? Então, vejam, a gente sempre ouve falar, né, que a melhor forma que a gente pode ajudar os nossos filhos é nós sermos os modelos para eles, né? Só que aqui, assim, o que a gente gostaria de chamar é que quando a gente fala de um modelo, né, não é o modelo da perfeição. Até porque a perfeição é uma ilusão, né? Essa idealização de ser alguém perfeito, né? Está muito conectada na persona, né? E a persona, o que é? É uma imagem que a gente quer mostrar para os outros, né? Então, a persona, se a gente for pensar naquela máscara que a gente usa, né? No movimento de esconder todas as minhas imperfeições, a vulnerabilidade, os meus defeitos, né? Os meus erros. E aí, quanto mais eu tento sustentar, né, um lugar de perfeição, na verdade, mais estamos contribuindo para uma maior ansiedade e baixa autoestima dos nossos filhos, né? Porque quando os nossos filhos olham para nós, o que eles querem, na verdade, é se identificar conosco, né? Só que a partir do momento que eu me coloco numa posição idealizada, me coloco numa posição que, na verdade, é inatingível, né? Portanto, eu estou o quê? Dificultando o processo dos nossos filhos estarem em paz com eles mesmos, né? Então, aqui vai alguns exemplos. Colocaram aqui no chat, eu sei que você não está conseguindo ver, né? Mas, assim, muito bacana. Meus filhos, hoje em dia, estão me reconstruindo em muitos aspectos, né? Lindo. O que é uma delícia de ouvir. Sim. Que isso da troca, né? De você estar aprendendo junto, né? De você estar aberto nessa jornada de você estar aprendendo, né? Muito bonito. Então, vamos lá. Alguns exemplos que você pode adotar, né, com você mesmo, né, que vão, consequentemente, influenciar positivamente a autoestima dos seus filhos. Então, em primeiro lugar, gente, humanize-se, né? Adote a humildade como principal aliado, né? E o direito da imperfeição. Né? Então, assim, como a Roberta falou, a Brené Brown, ela estudou sobre vergonha e culpa, né? E ela fala que a maior coragem que a gente pode ter é de admitir a nossa imperfeição, né? Então, ela fala assim, uma frase que eu acho muito bonita, é a coragem de ser imperfeito, né? É aceitar a nossa vulnerabilidade. E é muito comum a gente exigir que nossos filhos, por exemplo, se desculpem uns com os outros, não é? Fez uma coisa errada, vai lá e pede desculpa para o seu amiguinho, ou vai lá e pede desculpa para o seu irmão, né? Mas e nós? Né? Nós pedimos desculpa aos nossos filhos, né? Quando a gente erra. Você admite quando você erra, né? E o segundo ponto é valorize o processo e não o resultado. Então, veja, se falamos lá no começo, né, que autoestima é o valor que eu dou para mim mesmo, né, o que vai acontecer se eu depositar a condição desse valor, dessa estima, no resultado e não na performance, né? Agora, se eu me colocar no processo, né, o que eu tenho para melhorar e como eu tenho me esforçado para isso, o meu valor não está no resultado, mas meu valor está o que eu posso fazer, meu melhor possível dentro da minha realidade, né? Referência outra. Agora, cuidado, né? Porque também a autoestima, ela não pode ser totalmente atrelada a uma condição, né? Então, por exemplo, se eu me esforcei, minha autoestima é boa. Então, né, assim, é essa condição, né? O perigo, né, da autoestima é quando a gente coloca esses checkbox, né? Porque aí a gente cai de novo na armadilha das expectativas, né? Então, assim, se acontecer isso, então aquilo. E sim, pensar que eu vou, sim, né, me amar, me aceitar, não por causa das minhas perfeições, mas apesar das minhas imperfeições, né? Apesar que eu não consigo, às vezes, isso ou aquilo, né? É o que a gente chama do amor incondicional, né? E para isso, gente, o que eu preciso muito, né, é um exercício, né, é de compaixão, né, saber se perdoar quando falhou, né, saber ter compaixão por si mesma,
si mesmo, né? Isso me tira daquele patamar de exigência, né? Que eu deveria dar conta de tudo, que eu não devo errar, né? Para tudo bem se eu errar, né? Meu valor, ele não está, ele não vai ser menos ou mais por causa disso, né? E muito bem, como que eu posso ajudar meu filho? E quando a criança é pequena, gente, essa sensação de condição, né? Comentei para vocês, ela é muito forte, né? Então, as crianças pensam assim, eu preciso ser assim ou assado para ser amado, né? E muitas vezes a gente até acaba passando essa mensagem para os nossos filhos, sem querer, né? Só que, assim, é importante, né, que mostrar, toda hora ressaltar, né, que o amor que a gente sente por ele não está atrelado ao que ele fez ou deixou de fazer, né? Ou que ele alcançou ou deixou de alcançar. É um amor incondicional, não é? Mas eles nem sempre têm essa consciência, né? Então, por exemplo, quando eu falo assim, ah, eu tô triste com quando que você fez isso, né? Mas eu acho legal falar isso assim, eu tô triste que você fez isso, mas eu continuo te amando, né? Eu vou te amar sempre. Então, é separar o comportamento da pessoa, né? Então, assim, quando eles são crianças, então a busca deles, né, é ser amados pelos pais. Essa é a função de criança. Quando cresce, né, na chegada da adolescência, o que eles buscam é o quê? É o pertencimento de grupos, né? É uma fase voltada para amizades, relacionamento social, né? Pode ser que o adolescente se preocupe muito em que ele pensa que precisa ser, fazer, para fazer parte de um grupo, né? Para que ele pertença. E muitas vezes, o jovem, nessa busca da aceitação, acaba se colocando em situações muito perigosas, né? Acaba fazendo coisas que, né, que não deveria, só para pertencer. Então, na hora que a gente traz essa reflexão, né, da condição humana, né? A gente pode acolher nossos filhos nessa jornada, né? E, ao mesmo tempo, que falei para aplicarmos para nós, né, em termos do nosso valor, né, mostrar para eles que o valor deles não está no resultado, né, mas o fazer o melhor possível. E quando a gente traz essa premissa para o nosso relacionamento com nossos filhos, você traz a mensagem o tempo todo. Eu sei que você fez o melhor que você pôde, seja que resultou em algo positivo ou não. E através dessa informação, desse resultado, você vai pensar e refletir sobre o que precisa melhorar ou mudar, ou o que precisa ser mantido, né? Então, vamos supor, um resultado negativo, ele traz, sim, frustração, dor, angústia, né? E o nosso papel como pais é de acolher, né? Agora, veja, quando a gente fala assim de acolher, não é um acolhimento que isenta do papel de chamar os nossos filhos para a responsabilidade, de aprender, né, com os erros, né? Chamar a responsabilidade das consequências, né, deles perante as situações que ocorrem. Então, por exemplo, o filho vai lá e tira uma nota baixa na prova, né? Então, assim, poxa, o que será que aconteceu? Mas eu estudei, né? Mas, assim, você poderia ter estudado diferente? Né? O que você aprendeu com isso? Né? Então, quando a gente foca no aprendizado, fica tudo mais leve, né? E à medida que seu filho, que o relacionamento com seu filho, né, vai sendo assim, permeado, né, por essa camada de aceitação incondicional, de acolhimento, tudo bem não ser perfeito, né? Eu estou aqui para aprender, esses desafios, né, que eles vão encontrando, né, vão sendo transformados num espaço onde eles aprendem que podem se sentir confortáveis dentro do seu desconforto, né? Não precisa ser perfeito para ser merecedor. E eu posso suportar esse desconforto, não preciso recorrer a outras coisas, né? Que aí a gente cai de novo na questão do amor, né? Eles não precisam de condições para se sentir amados pelos pais e, portanto, fica muito mais fácil eles amarem sem condições, né? Fica muito mais fácil deles se darem valor, tendo uma boa autoestima, e eu sou amado apesar de, independentemente de, né? E se errar, poder com paixão com ele mesmo. Agora, em relação a como eu posso apoiar meu filho na autoimagem corporal, né? A gente queria, assim, salientar a diferença entre saúde e aparência, né? Que são duas coisas diferentes, né? Uma coisa é valorizar a saúde, uma alimentação saudável, praticar esportes. Então, chega no final de semana e incentivar, vamos lá, vamos andar de bicicleta, vamos na praia andar, né? Outra coisa é valorizar a aparência, percebe? E assim, é lógico que, por exemplo, como nós, como pais, nós temos que dar algumas orientadas, né? Então, assim, você vai numa festa, olha, a gente tem que se vestir de uma certa forma, né?
isso não está apropriado, vai lá trocar de roupa, né? Lógico que isso faz parte, né? Mas a questão, e acredito isso com os dois, né? Com as duas questões, não tanto quanto a parte da saúde quanto a parte de aparência. Qual é o peso que vocês estão dando a isso, né? Como que é transmitido isso para os seus filhos, né? Então, assim, por exemplo, só é valorizado se for bonito, né? Só vai ser respeitado, né? Tem essas condições, né? Na questão social, na questão da saúde também, né? Qual o peso que você coloca em relação à saúde, né? É o tempo todo que tem que estar perfeita, comida perfeita, sempre saudável, tem que fazer ginástica o tempo todo. Né? Qual é o balance, né? O equilíbrio que você pode colocar nisso, né? E aí a gente queria passar também uma reflexão, um pouco da mensagem que vocês passam para os seus filhos sobre a questão específica da alimentação, né? Então, por exemplo, a hora da comida é uma hora importante, né? Então, a hora do almoço, ou seja, geralmente a hora do jantar, né? Ou é uma hora que, assim, todo mundo senta para se reunir, ou é uma hora que é só para suprir as necessidades biológicas, ou é uma hora que é o único momento que as pessoas podem conversar, ou é um momento que geralmente sai briga, né? Então, por exemplo, tem família que a comida é demonstração de afeto, né? E é muito cultural também, acho que do Brasil, né? A gente gosta de demonstrar afeto e carinho quando a gente cozinha alguma coisa, faz um bolo, né? E falar em bolo, e os doces, né? Como é que os doces são usados, né? Na sua família, que mensagem que você passa através do doce? Que é, por exemplo, é só uma compensação? No compensação no sentido assim, ah, eu já tive um dia péssimo, então hoje eu vou tomar um sorvete, hoje eu vou comer um chocolate. Ou assim, você só vai tomar um sorvete se você comer tudo, né? Como é que ele é usado, né? Como é que é permeada essa mensagem do doce na família, né? Então, é só esse convite um pouquinho da reflexão da comida que tem para vocês, né? Como vocês se relacionam com a comida, né? E por último, gente, assim, de novo, né, porque o mídia hoje está muito forte nessa questão de como influencia a gente, então, assim, esse letramento midiátrico, que, ou seja, é orientação, né, orientação dos filhos a usar as mídias sociais, então é no sentido deles serem críticos, né, com relação à mídia, né, então é fazer assim, eles aproveitam quando eles estão lá, dá uma, né, uma olhadinha lá, vai, pega carona e pergunta assim, nossa, né? Será que essas imagens são reais mesmo? Será que tem filtro? Né? Assim, vai chamando um pouco a conversa com eles. Né? Então, assim, uma pergunta que eu acho que é bem legal de fazer é assim, como você se sente depois que você vê por exemplo, você segue essa modelo, né? Como você se sente? Te faz bem, né? Ver uma pessoa assim, toda hora muito bem, né? Muito bem postada, sempre muito perfeita, muito bem maquiada. Qual é o sentimento que te dá? Né? Será que elas são assim mesmo na vida real? Ou ela só faz assim, tira uma foto? Né? Então, eu acho que é importante, né, esse contato com o filho e fazer ele se conscientizar disso, né? Ajudá-lo a conscientizar. Né? E a gente trouxe aqui alguns filmes, né, que tratam sobre esse assunto. O Mínimo para Viver está na Netflix. Magra é um documentário. Anorexia, a Ilusão da Beleza, também é um documentário. E A Baleia venceu o Oscar agora, né? É um filme super forte, vale muito a pena assistir. E por último, a gente gostaria de fechar com um vídeo. Então, eu vou aqui. Eu vou tentar, como se fala, share esse vídeo e vou ver se agora passa o áudio. Se não passar, Roberta, eu vou pedir, por favor, para você colocar no seu. Pode ser? Vamos ver se agora vai funcionar. Me sinalizem se vocês estão ouvindo, tá? Ouvindo? Não, eu não estou conseguindo ouvir. Alguém está conseguindo ouvir? Não? Não. Não. Deixa eu... Não, tenta você, Roberto. Não sei o que está acontecendo aqui.
Quer que eu te mande? Sim. Peraí, deixa eu ver se é isso daqui. Aqui entrou o Ed. Tá. Eu me amo, depoimento Maria Feitosa. Você é feliz com a sua aparência, com o seu corpo? Não. Sempre algo incomoda a gente. Se você pudesse mudar uma coisa no seu corpo, você mudaria? Nossa, eu mudaria quase tudo. Se eu pudesse entrar numa máquina, acho que eu deixaria só o rosto, assim, de verdade. Eu mudaria minha barriga porque eu gostaria de ser um pouco mais magra. Bom, eu não sou 100% feliz e se eu pudesse, eu mudaria algumas coisas no meu corpo. A começar, eu acho, talvez, pela careca. Essa, o culote aqui. Posso explicar por quê? Eu queria mudar bastante meu nariz. Eu acho que tem uma voltinha aqui que eu não gosto. Eu acho ele meio grande. Seria só a bochecha. Eu acho que é o que mais me incomoda no momento. Porque eu sou modelo. É terceira idade. E eu me preocupo muito com a estética. Parece ser um gênio. Me falasse o que você quer hoje. Eu não ia pedir dinheiro ou outra coisa. Eu ia pedir isso. Pra fechar o olho e acordar com o corpo em ordem. Do jeito que eu quero. O que sempre me incomodou há muito tempo atrás foi meu cabelo. O cabelo crespo, né? Nossa, por diversos momentos, eu não sabia o que fazer com meu cabelo. Não, eu não tenho nenhum problema com a minha aparência. Muito pelo contrário, eu sou muito bem resolvido da forma que eu sou. Por incrível que pareça, eu me acho um pouco gordinha. As minhas tias, aniversários, meus amigos ficavam apertando minha bochecha. E eu fui crescendo com aquilo. Cirurgicamente, eu preferia assim, mudar um pouquinho meu nariz. Eu acho que 90% vai falar que tem alguma coisa para mudar. Seja pequena, né, os nossos olhos, ou... mas acho que tem alguma coisinha que vai mudar. De pequena ou grande proporção, mas acho que ninguém tá feliz, assim. Se você pudesse mudar uma coisa no seu corpo, o que você mudaria? Acho que ter asas. Eu sempre quis voar. Eu gostaria de respirar debaixo da água, porque eu gosto bastante de água, mar, piscina. Eu gostaria de soltar raio, voar que nem um Superman. Eu gostaria de ter asas, porque é uma coisa legal que eu poderia ver o mundo inteiro. Nada. Eu gosto do jeito que eu sou. Eu não mudaria nada. Eu sou feliz. Você se ama? Ah, eu me amo. Hoje eu me amo, sim. Mudei, agora eu me aceito. Quero deixar agora o cabelo crescer, assim. Eu não tenho nenhum problema com o meu cabelo, com a cor da minha pele. Tô feliz, assim, tô contente. Porque eu tô totalmente satisfeito. Adoro meu cabelo. Eu me amo, eu me aceito e eu me aprovo. A gente vai voltar a mostrar só para chegar lá no quer chegar lá no você quer falar mais alguma coisa sobre isso? A gente chega lá no outro slide. E aí, já colocar para esse? É, porque a gente já, como já passou um pouco do... Não tá. Josi, você quer falar um pouquinho do próximo evento?
Primeiro, agradeço a todos, né, pela participação, agradeço vocês pela apresentação maravilhosa. Esse filme do final foi bem impactante também, muito obrigada. Então, nós temos mais um encontro, né, virtual, que seria em abril, na última quinta-feira de abril. A gente ainda vai mandar, né, os e-mails, convite para vocês. E se alguém tiver pessoas que vocês conheçam, família ou amigos que vocês queiram compartilhar, por favor. E no dia 20 de maio nós teremos um simpósio. Esse simpósio ele será presencial e ele acontecerá na sede da Nova, que fica em Davie. Dia 20 de maio é um sábado. O programa ele terá início às 9:30 da manhã e mais ou menos até meio-dia. Haverá café da manhã, almoço, algumas rifas também, alguma informação ao público no sentido de recursos com relação à saúde mental, saúde emocional, saúde física. Também alguns tópicos eles serão abordados como ansiedade, depressão, suicídio e assim, vai ser um dia realmente de interação com a comunidade. Estarão lá os representantes da língua portuguesa, da língua crioula e do Spanish também, tá? Então vai ser bem interessante, assim, principalmente vai ser um fechamento desse programa onde a gente... O empenho da gente era no sentido de trazer recursos para a comunidade e agora a gente vai direcionar a comunidade para esses recursos para que elas não fiquem sem uma assistência, digamos assim, entendeu? Então, vai ser um momento de transição entre o programa virtual para uma orientação a nível presencial daí. E é claro que continuamos com a torcida de que o nosso programa possa, de alguma maneira, continuar. Mas se não continuar nesse momento, eu tenho certeza que até aqui já contribuiu muito para a comunidade, para a sociedade. E eu tiro meu chapéu para os profissionais, né, que se dedicam no sentido de ajudar as outras pessoas. Então, seria essa aí a minha mensagem. Não sei se você... Eu vou só esclarecer, porque eu estou vendo aqui que está a data dia 21 de maio, mas é dia 20, né? Que você falou aqui no flyer, está errado. Gente, acho que ela colocou 21, mas é dia 20, Isso. Bom, mas eu também não tinha lembrado que tem mais um, então, em abril, né? Online. Então, foi o último esse, ainda tem mais um em abril. Naquele momento eu também esqueci, mas a gente ainda está em março, então a gente tem abril, e depois tem o fechamento em maio. E você já sabe o tema, Josi? O tema para abril eu não tenho, mas eu confirmo com elas nessa semana e eu vejo se elas já têm algo definido e eu passo para vocês. Tinha alguma especulação sobre talvez ADHD, mas eu não tenho certeza. Mas a princípio, assim, ó... No simpósio do dia 20 vão ter vendors lá, deve ter alguns brindes, comida e principalmente orientação à comunidade, né? A princípio, vocês participariam, outro psicólogo, talvez o Four Kids South Florida talvez também participe. Então, a gente ainda está buscando, a gente tem que ver a questão do espaço, mas tem ainda espaço para alguns vendors e que sejam voltados para essa área, né, de saúde, seja saúde mental, emocional, saúde física. Então, vai ser, eu acho que um dia bem interessante, vai ser assim, um bittersweet moment, né? Mas vai ser um momento legal para a comunidade, interação, principalmente para vocês, né, que têm a sua prática profissional de poder mostrar para a comunidade, mostrar os serviços que vocês prestam, né? E a comunidade saber que tem alguém, às vezes, até que fala a língua deles e que está ali para dar o suporte que eles precisem, né? Então, acho importante porque a língua, às vezes, ainda é uma barreira, a gente sabe, né? Os pais,
Muitas vezes as crianças vêm para a escola, aprendem super rápido, né? Mas os pais ainda se sentem um pouco intimidados por causa do idioma. Então, acho que é sempre bom eles saberem que tem alguém ali que está pronto, né, para dar o suporte caso eles precisem. E assim a gente vai contribuindo para crianças e adolescentes mais saudáveis que no futuro serão pessoas mais saudáveis também, né? Essa geração é o nosso futuro, né? O futuro daqueles que continuarão aqui, né? É isso aí. Muito obrigada. Obrigada a todos pela presença. Obrigada. Obrigada. Vemos vocês em abril. Obrigada. Tem a Renata está perguntando se foi filmado. Sim, foi filmado e depois a gente, se vocês quiserem, a gente passa o link quando estiver disponível, né? E vocês podem assistir. Hoje a Valéria falou que novamente que teve um tempo que eles não estavam mais usando esse canal do YouTube, mas parece que estão novamente. Então, vocês podem ter acesso, com certeza, ao material gravado. Ótimo. Muito obrigada, viu, a todos. Esperamos vê-los novamente em abril e pessoalmente em maio. Tá ótimo. Obrigada a todos pela presença e boa noite. Boa noite. Obrigado, boa noite a todos. Boa noite, filho. Obrigado também. Boa noite, Vicente. Oh, que gracinha, gente. E olha, Beta, seu filho. Aqui, ó. Tá bom, bora.